Pessoal, automecânica do Michael, certo? Hoje nós estamos com um Corsinha da professora Andy, cliente nossa aí, tá bom? Ele tá com barulho, quando você anda com ele, você escuta tipo, quando você tá engatado, marcha andando, tipo primeira, segunda, ele começa a fazer um barulho tipo rolamento, alguma coisa pegando assim quando a roda gira. Aí eu vou levantar ele aí, examinar, ver o que que é. Vou engatar as marchas lá dentro e depois mostro pra vocês aí por baixo ele fazendo barulho e ver o diagnóstico qual que é. Beleza? É nóis. Daqui a pouco eu volto aí. Ó, amigos, ó. Isso aqui, ó, é que é assim, né? Eu tô fazendo diagnóstico. Então eu liguei lá, entrei no carro, engatei as marchas, ele ronca. Aquele barulho, tipo... Aí quando pisa na embreagem e continua acelerando com o pé pisado na marcha, tipo assim, vamos supor, segunda marcha e pé pisado na embreagem todo, e você acelera, aí para a folga. Quando você tira o pé, aí volta o barulho de novo, mas com o pé pisado e engatado a marcha. Não sei se vocês estão conseguindo entender o diagnóstico. O que que é isso? Esse motor tá com a lateral do virabrequim comido, meu. Tenho certeza. Eu só vou abrir a tampa aqui, ó, e dar uma regulada nessa engrenagem aqui, ó. Que essa engrenagem aqui, ó, ela costuma fazer isso também, tá, galera? Super dica do Corsa aí. Você tá andando, ouvindo barulho de rolamento, seus rolamentos são novos. Suspensão tá ok, não tem nada quebrado na suspensão, tem barulho. E você tá com barulho quando você pisa na embreagem, para o barulho, você solta o pedal da embreagem e o carro andar, o carro começa pode ser isso, tá? Lateral do virabrequim comida. Aqui, ó. Vou te mostrar como que você vai identificar aqui, se é aqui ou se é lá. Por aqui, ó. Através disso aqui, ó. Vou mostrar agora pra vocês, tá? Ó, aqui, ó. Você vai jogar tudo pra dentro, ó. Ó. Ó o barulho que faz lá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ó o barulho que faz aqui, ó. Ó a engrenagem se movimentando, ó. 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 Tá vendo essa folga que tem na lateral do vira aí, ó? Ó. Não sei se deu pra escutar. Ó. Chega lá. Ele tá andando ali, ó. É que eu não tenho relógio comparador. Mas... com relógio comparador, a base magnética aqui, você pegava esse defeito. Bom dia. Ó. Tá vendo? Ó. Ó. Ó lá. Tá vendo? Joga bem pra fora aqui, ó. Depois vem aqui, ó, com a espátula grande, ó, a chave de fenda grande. Ó, ó, ó. Tá vendo? Com certeza vai ter que fazer esse motorzinho, parte de baixo. Parte de baixo já era. E aí você escuta isso aqui, ó. Ó. Tá ouvindo o barulho? Aí você pisa na embreagem lá dentro, para. Entendeu? Mas na embreagem, que essa embreagem é nova também. É isso aí que eu tô falando pra vocês. Ou é aqui, o virabrequim comido, a lateral do vira, com certeza, por causa da folga. Mas eu vou regular aqui dentro e ver se para o barulho. Beleza? Então, galera, antes de dar aquela notícia difícil, que é a notícia que ela vai ter que fazer a parte de baixo do motor, eu vou tentar resolver o barulho do rolamento, que é um barulho de rolamento quando anda, através disso aqui, ó. Tá vendo essa... O Corsa, ele tem essa porca dentada aqui, tá vendo? Aí, tem isso aqui, ó. Esse parafusinho, lá em cima 10. E tem essa chapinha aqui, lá em cima lá, ó. Entendeu? Aí você tira essa chapinha, ela vai segurando os dentinhos assim, ó. Tá vendo? Só que ela segura os dentinhos aqui, só que na parte de cima lá, entendeu? Não aqui, lá em cima, aqui, ó. Onde tá meu dedo, lá, ó. Lá pra cima, ela vai lá. Tem até o desenho dela lá onde ela fica, beleza. Aí tira o parafusinho. Aí agora nós estamos livres para dar uma regulada aqui. Tanto soltar, quanto apertar. Eu vou dar uma regulada aqui, pôr a chapinha de volta com o parafusinho lá e ver se o barulho dela acabou. Ah, não acabou? Aí eu vou passar pra ela os cubos e os rolamentos. Pastilha de disco tá ruim. Pastilha de disco dos dois lados. Cubo e rolamento.
entendeu? Pra ver se nós cessa esse barulho. Se não cessar, aí, meu amigão, ó, tirar o bloco fora, fazer a lateral do virabrequim que tá comida, tá? Entendeu? Certeza. Certeza tá comida. Não tem jeito. Vai diminuir, lógico, o barulho. Mas o maior aqui é o motor. Esses motores a gente já conhece. Da GM, ele come a lateral do virabrequim. Tanto é que quando pisa na embreagem, fica mantendo ela pisado e solta, ela para. Depois ela volta de novo. Quer dizer, mais um índice que é o virabrequim comido. Mas assim, pra diminuir mais o barulho dela, rolamentos de roda, né? Pra gente ter mais certeza, porque eu não tenho relógio comparador. Então pra gente ter mais certeza, vou fazer isso, entendeu? Os dois rolamentos de roda, dianteiro, pastilha e disco. Vai diminuir, vai, 80% do barulho. Aí agora o barulho do motor é o motor, né? Beleza, galera? Vou dar uma regulada nessa porca aqui. Vou andar com o carro e vou mostrar pra vocês o barulho. Aí, pessoal, para regular isso aqui, ó, tem que vir aqui, ó, soltar esse kartzinho com a 11, tá? A 11L, chave 11, entendeu? Vem aqui, ó, solta todos esses parafusinhos aqui, ó, todos. Aí tira esse kartzinho aí, entendeu? Tira esse kartzinho. E aí a gente vai... Agora eu vou soltar eles. Depois que você solta todos esses parafusos, ainda não sai o kartzinho. Você tem que ir, pegar um martelinho pequenininho, que ele é de alumínio, não pode ser marreta pesada não, tá, pessoal? Esse é um martelinho pequenininho. Aí você vem aqui e dá uma batidinha nele ali, que ele descola, tá? Ah, Michel, pra que você tá tirando isso aí se dá pra regular na porca ali? Porque é o seguinte, eu quero ter certeza que eu regulei certo. Não pode ficar preso a caixa de satélite lá dentro. Ou a coroa e o peão não pode ficar preso, tem que estar girando na mão. E não pode ter muita folga também. Você mexendo por aqui, você não vai ter certeza se está certo ou se está errado. Então, o serviço correto, o procedimento correto é você tirar aqui. Para você ter certeza da folga que você está deixando. Beleza? Eu vou tirar os parafusinhos aqui. E daqui a pouco eu volto com vocês aí para mostrar o procedimento lá dentro. Como que é feito, ó. Fogou tudo com a mão. Aí nós vamos dar uma olhada lá dentro, ver como que tá a folga lá dentro. Se tiver muito excessiva, pode ser esse o barulho que ela tá escutando quando anda com o carro, fica quando tá engatado, entendeu? Antes de condenar ali, né? Mas ali também já tá, a gente já sabe que não tá legal. O rolamento de roda também tá roncando. Pastilha de disco já acabou. Tem que trocar cubo de rolamento. Tudo isso, entendeu? Mas vamos tentar resolver por aqui primeiro a coisa pior. Depois um barulho maior. Se der uma diminuída, aí é hora de resolver, né? Resolver aqui. Beleza? Vou bater o kartzinho aqui agora. Agora não vai dar não, senão vai fazer meleira aqui, tá bom? Já mostro se tem óleo e se não tem também. Daqui a pouco eu volto aí. O Leandro da Tec Food é assistência técnica especializada de comércio de peças. Não tinha nenhuma folguinha, tava bem justo, ó, pessoal. Aí eu vim aqui, ó, dei uma reguladinha. Já senti que mudou o barulho, ó, do câmbio. Tava com barulho muito feio. Olha lá. Tava sem folga nenhuma. Aí eu vim aqui, ó, na porca, ó. Qual que é o segredo aqui? Você vem na porca. Aí, apertando, você fecha a regulagem aqui. E soltando, você dá uma folguinha aqui pra peça. Porque a peça também não é pra trabalhar tão pesada não, viu, gente? Vocês que seguem aí, ó, no canal. Isso aqui é pra trabalhar assim, ó. Tem que ter uma folguinha, tá vendo? Se não tiver folga, tiver muito justa, aí come a caixa de satélite e começa barulho aí. Agora, quem mexeu por último aqui, eu não sei. Eu sei que o cara deixou bem pesado. Tava até pesado pra girar. Agora já ficou melhor. Vou dar mais uma reguladinha.
Eu vou fechar a tampa aqui, pôr o óleo de volta e depois mostro pra vocês aí o carro funcionando sem o barulho. Já reguladinho, tá vendo, ó? Automecânica do Michael, Rua Cristiano Lobby, 180B. Próximo ao mercado Mega Opção, tá? Aí é o seguinte, tá vendo aí, ó? Já tá regulado aqui, ó. Ó, que o cara deixou preso, agora já tá livre, ó. Tá vendo aí? Já foi lavado a tampinha ali, tá? Ó, cromadinha, todo limpinha a tampinha, tá? Dos dois lados. O serviço aqui é assim, ó. Mas é pequeno, mas tudo a gente faz com amor. Tudo a gente faz com amor, entendeu? Ó, tá vendo aí? Os parafusinhos. Tem perguntado do Milton, né? E o velho? Falou do velho. É o velho? Ele falou, o velho não tá aí não, é meu pai, não tá não. Aí, tá vendo? Os parafusinhos lavadinhos, na gasolina. Tudo limpinho, a junta lá limpinha, ó. Já colocadinha lá. Agora é a hora, eu vou montar essa tampa aí, daqui a pouco eu mostro pra vocês aí.